Olá pessoal, tudo bom com vocês? Espero que sim. Começando aqui mais um vídeo para o canal e hoje eu quero compartilhar com vocês o meu cantinho do café. Eu vou dar uma melhorada nele. No vídeo anterior vocês viram aí, né, que eu comprei minha lindinha aqui. Olha ela aqui. E agora eu vou arrumar o cantinho dela lá. Olha, eu vou mostrar para vocês como é que tá o cantinho do café atualmente, tá? Ah, antes disso, deixa eu mostrar aqui para vocês. Deixa eu mudar aqui a câmera. Olha só o que tem aqui, ó. Eu comprei essas caixinhas aqui de café, vários sabores, experimentei junto com meu filho Gabriel. E aí vocês podem ver no vídeo anterior o que que a gente achou do sabor, se tá aprovado, se é bom, tá? Então volta aí no vídeo anterior para vocês ficarem sabendo. Então deixa eu mostrar aqui para vocês como é que tá meu cantinho do café atualmente. Ó, o cantinho do café tá assim. E agora eu vou arrumar aqui um cantinho para colocar a minha cafeteira, né, gente? Vamos ver como é que vai ficar. Fica aí para conferir, para ver como é que vai ficar meu cantinho do café com a minha cafeteria linda, hein? Cantinho tá assim, eu vou ter que tirar aqui tudo, colocar aqui em cima da mesa para poder começar a arrumar novamente. E olha só, eu comprei algumas coisas aqui para colocar lá no cantinho do café. Eu comprei essas latinhas, coisa mais fofinha, canequinha, e esse calendário aqui, gente, permanente, muito fofinho. Eu comprei lá na Casa e Lazer, e olha só como é que ele é, a madeirinha dele. Não sei se vocês lembram, se vocês viram, que tinha uma árvore aqui, um pinheiro, aí eu cortei fora e deixei ela assim. Eu achei mais bonitinho assim. Então vamos lá, vamos tirar tudo aqui e começar a organizar novamente. Agora eu vou colocar a nova decoração. Então aqui eu vou continuar com o jarrinho aqui no cantinho, para esconder esse fio. Aqui eu vou colocar essa latinha aqui, gente. Essa latinha aqui eu comprei lá no Amigão, foi R$ 17. Aqui tem aveia, ó. Eu ia colocar aqui como lixinho, mas achei muito grande. Vou deixar aqui com aveia. E eu comprei essa bandeja aqui, gente, redonda, lá na Atacadão Tubarão, lá em Bangu, por R$ 25. Eu acho que ela vai ficar muito boa aqui. Vou colocar a cafeteira aqui dentro, ó. Aqui. Eu vou colocar ela aqui. Vou tentar deixar o fio aqui por trás dela. Essa aqui. E aqui junto com ela, vou colocar as cápsulas. Olha só, gente. Deixa eu mostrar pra vocês. Essa ideia aqui. Eu comprei esse aqui também lá no Tubarão. Muito lindinho, gente. Olha só esse kit que fofura com glitter. Lindo demais, né? E aí eu vou aproveitar e vou reutilizar essa embalagem dele aqui. Eu vou colocar as cápsulas aqui dentro, ó. Vamos ver como é que vai ficar. Vou tentar organizar aqui as cápsulas. Terminei, ó. Coloquei, ficou assim. Vou colocar aqui do lado. Uma torre de cápsula. E aqui, gente. Eu tinha esse copinho aqui que eu deixava com a colherzinha. Mas acho que eu vou deixar de lixeirinha. Vou deixar aberta. Aí vai caber o quê? Umas duas cápsulas. Que tem café que são duas cápsulas para poder fazer um café. Então vai dar certinho aqui. E não pode deixar muito tempo. Tem que jogar fora por causa do cheiro do leite. Pode acumular mosca, formiga. Então é o ideal que seja desse tamanhozinho mesmo. Mas eu não vou utilizar mais as colheres. Aqui eu tava usando essa bandeja aqui, mas eu vou trocar. Vou pegar lá da cozinha e vou colocar uma branquinha aqui. Vamos lá ver qual que eu vou pegar. Então eu vou pegar essa branquinha que tá aqui e vou deixar inox. Até porque a cozinha tem mais uma pegada com coisas inox. Deixa eu trocar. Vou colocar essa daqui. Aqui tem detalhe inox, na batedeira também. Então, acho que isso aqui vai ficar melhor do que a branquinha. Essa aqui eu vou colocar lá no cantinho do café. Aqui, minha gente, eu vou colocar a branquinha aqui, nesse lado aqui. Agora eu vou colocar as xícaras aqui. Vou colocar minhas canequinhas aqui, lindinhas. E vou colocar o mel aqui no meio, vai ficar bom. Assim, ó, como tá ficando. Vou colocar a caneca.
Essa caneca aqui, gente, eu comprei lá na Praça 2. Olha só que linda. Vai combinar muito com a cafeteira. Vou deixar ela aqui, tá, alça pra cá. Olha só que gracinha que ficou. E aqui, pessoal, tem essas duas latas aqui. Olha só que linda essas latinhas. Eu comprei lá no Extra. Essa foi 20 e essa foi 22. Muito fofa, né? Tá escrito pasta aqui, mas eu coloquei tapioca, gente. Ai, ai. Olha só. Tá cheio de tapioca. E é legal que tem essa vedação aqui, ó, com silicone, gente. É uma latinha muito boa. Depois eu vou tirar essa etiqueta aqui. E aqui eu vou deixar para colocar cápsula, gente. Vai ficar bom, hein? Porque essa porta-cápsula achei pequenininho, né? E quando tiver mais, eu vou colocar nessa latinha aqui. Daí eu tô pensando em colocar aqui no alto. Acho que eu vou tirar esse negócio daqui. E aqui eu vou colocar essa lata aqui. Esse quadro que eu tirei dali, eu vou colocar aqui. Acho que vai ficar melhor desse lado. Vai ficar aproveitado. Deixar assim. E essa lata aqui que eu vou colocar as cápsulas. Caixa, mas só pra gente ver como é que vai ficar, né? E daí eu vou colocar aqui em cima. Vai ficar assim. Esse daqui, acho que vou deixar aqui. Isso. E esse daqui, que era do café. Gente, eu gosto muito desse que é um cheirinho de café, café de verdade, ó. Aí deixa aqui no cantinho, vai dar um cheirinho bom. Eu vou deixar só esse daqui, porque acho que esse daqui vai atrapalhar muito lá, não vai ficar bom, não. Vou deixar só pra dar um cheirinho aqui mesmo. Passarinhos. E pra finalizar, meu calendário fofo. Fofinho. Vou colocar aqui em cima dessa latinha. Aí todo dia que for tomar café, é só mudar a data. Tcharam! Deixa eu mostrar pra vocês então a visão geral de como ficou, gente. Espero que vocês tenham gostado do meu cantinho do café. E se vocês gostaram, não esqueça de deixar like, de compartilhar com a amiga para ela também se inspirar, tá bom? Então, até o próximo vídeo. Tchau, tchau!